missa alusiva aos 58 anos de emancipação política de Mata Roma teve momento de devoção e fé, tradição na cidade. A cerimônia religiosa que deu início às festividades do aniversário e aconteceu na Praça de Eventos foi presidida pelo Padre Giovanni. O nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai, nosso Senhor. Contaram com a presença de autoridades municipais, como a secretária de governo Carme Neto, o prefeito Raimundo Ivaldo Bode e a Câmara de Vereadores. Em anos anteriores, a missa era celebrada na igreja. E este ano, a administração resolveu mudar para a praça pública. E a ideia deu certo. Todos aprovaram. Em toda a celebração, tiveram momentos de louvor, canções, reflexões e agradecimento a Deus pelas comemorações de mais um aniversário do município. A secretária de governo, Carme Neto, e o prefeito Bode fizeram uso da palavra e deixaram suas mensagens para Mata Roma. Foi a primeira missa celebrada em praça pública no aniversário da cidade, padre. Então isso é muito gratificante para todos nós, né, ter a noite hoje iniciando com a noite dos católicos, né? Antes a missa era só na igreja, né, como vem mais uma atração daqui a pouco, que é a banda Tribo de Deus. Seja bem-vindo essa banda. É, e quero também aqui agradecer a presença de todos vocês que aqui estão. É, que as pessoas venham comemorar os 58 anos que hoje começa com essa grande missa. Não teve, padre. Nunca teve uma missa no aniversário da cidade desse porte, com essa apresentação linda, maravilhosa. Eu só quero lhe agradecer toda a liturgia, né, por esse momento tão importante na nossa vida, né, 58 anos de história política de Mata Roma. Então, eu só tenho a agradecer a Deus e a todos vocês, especialmente ao nosso padre. Uma grande missa dessa, quero agradecer aqui a todos que vieram, quero agradecer os vereadores, nosso secretário, todo o povo em geral, porque o padre corajoso fez uma grande missa na praça pública aqui em Mata Roma. Primeira vez em Mata Roma que está acontecendo esse evento maravilhoso. Isso nós até agradecer a Deus por esse momento, porque nós estamos todos felizes, que nós amamos Mata Roma, né? Mata Roma merece por esse momento. É 4 dias de festa. Hoje só é a abertura dos 58 anos de participação política de Mata Roma. Eu quero agradecer a cada um de vocês que saiu das suas casas para vir essa missa. Missa não, um show. Porque nós temos Deus. Está quase completando o ano, 17 de março. Trouxe o nosso padre Giovanni para fazer a diferença aqui em Mata Roma. E Mata Roma merece. Pessoa boa, pessoa capaz, que vem para somar, vem para ajudar. Padre, você foi um anjo que Deus botou aqui no Mata Roma. Eu tenho certeza que todo o povo me abraçou. Padre, você foi bem-vindo à nossa cidade. Eu só quero agradecer a força que você tem feito por nós, administrando esse município. Após a missa, foi a banda Tribo de Deus que subiu ao palco e realizou um grande show com músicas que fizeram o público dançar em ritmo de muita alegria, finalizando este primeiro dia de festa. Já chegou,